e atenção para o resultado dessa luta com a T. 75 quilos, o lugar do Jiu-Jitsu, Matheus. Equipe da Infantaria Jiu-Jitsu Family Corporias. Vamos à premiação, por gentileza. Parabéns aos atletas. Quero agradecer o apoio e patrocínio do comercial Tio Patinhas e Cristiano Doni, Posto Bagre, BR-040, perto da Mexica, Casa de Ações Pereira, Integrale Fisioterapia, Espaço Life, Dr. Danilo Barros, Léo Davan, Tamaki Terra Planagem,